Será que ainda dá para montar um teclado mecânico com peças do AliExpress? Eu montei um e vim mostrar para vocês. De base, eu usei o queridinho da galera, o GMK67, um teclado compacto e com um valor bem acessível. Seu layout é de 65%. Ele é Trim-Mode, tendo sua conexão por dangle de 2.4 GHz, Bluetooth e via cabo. Para o switch, eu escolhi esse de 5 pinos, o Safira da Kibun. Ele vem nessa caixa bem apresentável e em cada caixa dessa vem 35 unidades. Ele é tátil e sua força de atuação é de 54 gramas. Para finalizar, eu vou estar utilizando essas keycaps em PBT de ótima qualidade da XVX. O seu diferencial é a sua impressão das letras, que vem na lateral das teclas, o que dá um visual bem mais bonito ao teclado. E esse foi o resultado final. Agora fique com essa beleza de som. Se você gostou, link na bio, curte e segue para mais.